todos. E cá estamos nós dentro da água. Ora, agora é que está bem. This is for the all workers around Europe. Ai, au, au. Au, au, au. Take a pedra. Take a break. Au, au, au. Have a moment. Leave your office, go outside. That's what I'm doing. Basically, I'm in the office now. Temos ali alguém que está no uau, uau, uau. Então, qual é que é? Deve ser a mesma que eu digo, ela está fora. Dubai. Ben. Hey. Rasi, wa gini tayari lakini kwenye message wa wili lakini huku kuna watatu. Documents. Move here. Not. Tasaf. It's hot. Yeah, the weather is quatro. So... Oh, entre meio-dia e as 3 da tarde. Pode ser. Serve-me por um dia. Ah, perfeito, perfeito. Vocês marcam para a mesma altura, para ser o mesmo gajo. Dá logo. Trata logo a malta toda. Estúpido, eles podiam deixar escolher quantas pessoas. Sobretudo se isto por vir em hotel. É porque a malta está em grupo, não é? Supostamente. Amém. E... 4. Como é que se chama? Teste. Sim. PCR. 12 e 15. Não, isto é muito bom. Isto é muito bom. E... Pai, que o pai queria? Era para dar os parabéns. E a tua mãe. E... Olha só. Isto realmente é outro mundo. Mesmo. Olha a Coca-Cola. Aí ao teu lado. Pois são. Olha uma paranoica. Ups. Nós estamos aqui a falar, mas no Guincho o caminho para ir para o bar do Guincho. Pois, eu sei. O quê? O quê? Nós como já vimos treinados do safari. É. Não gostas? Bicicleta. Olha aí a estação do gás. Vende-se bilhas. Juntos milhas do gás, relaxa. Agora se percebe porque é que saímos tão cedo. Só para atravessar lá.
está tudo bem atrás? Aqui atrás estamos naquela chocalhamix. Agora estou sempre cozinha, quer dizer. Ih, estou mesmo a jogar aquela rabia. Pode ir pelo campo da bola deles. Aquela areia é bem fofa, não sei se. Olha, ah, querem embora. Os caras deram melhorzinho. Olha ali. Olha lá, se calhar vem lá. O que é que fez? Olha ali, tem eles. Sim, ali é tranquilo. Hakuna Matata. Não, everything ok. No, thank you. Sim, eu estou a andar. É isto, lá vem o chocalhado. Ah, muito culpa. 10h30, que horas é que chegamos? Portanto, já estamos a passar para o lado oeste. Pois. Ah, esta era a foto. Não, é que se nós contarmos, nós às vezes quando estamos a ver as reportagens daquela... Harunye, Harunye Maruna, Harunye, Harunye Maruna, Harunye, Harunye Maruna. Como é que era? O barco corria todo em mármore? Sim. Mas há dias, naquele grupo dos olivais, ou que era, como eu disse. Então, vai começar o cross. Exato. Começar a escalha. Ora bem, são 8:08, foi uma hora e meia e uns pós. E uns pozinhos. Mas a tua mulher disse que eram 3 horas, eu não sei qual era o voo que ela ia. É que se quiseres 3 horas a conduzir, acho que vais melhor aos pés. Olha, as vi que barba de sopa. Saco, vamos lá fazer.